Especial Musical Mariano. Quanta alegria de Maria receber Jesus na Eucaristia, o corpo do filho que um dia ela gerou, foi ela quem primeiro comungou. Ao Cheio de Fé, a gente bate esse papo gostoso com a banda, que é fenômeno, né? Que já vendeu mais de 1 milhão de cópias, conquistando 6 discos de ouro, 2 discos de platina, 1 disco de platina duplo, 2 DVDs de ouro, sendo a primeira banda a receber a premiação de DVD de ouro na história da música católica, né? E que veio, falo de boca cheia, porque é um grupo que eu gosto muito também. Vem hoje apresentar um pouquinho das músicas, músicas todas aí, do novo trabalho que vem surgindo e tudo mais, mas para falar da música para Maria. Vocês homenagearam muito Maria, né? Essa que a gente cantou agora teve uma coisa muito bonita até de história, porque... Uhum. O Padre Zezinho não tinha tido nenhum problema ainda de saúde e tal quando a gente convidou o Padre Zezinho para participar de um disco. Acho que é o sonho de todo cantor ter o Padre Zezinho, né, no disco. E quando ele foi, a gente tinha umas dúvidas na letra ainda, né, na hora de cantar. Ele deu um monte de piteco e tem muita frase que é dele aí. Aí a gente quer, não, você entra junto. Não. Eu só ajudei vocês a melhorarem a música. Então, essa... Mas é que ajuda, né? Pensa. Esse, por exemplo, eu imagino que naquela celebração, né? Uhum. É legal a gente pensar coisas assim diferentes que levam a gente a uma reflexão espiritual. Uhum. Então, essa música de Maria, especialmente, dá um, assim... É bacana a gente imaginar Nossa Senhora como gente, como a gente, né, vivendo. Então, aquela que gerou Jesus no ventre dela, recebe o mesmo Jesus de outra maneira, eucarístico, né? A gente acredita que ela tinha que estar lá. Na primeira vez que Jesus foi embora, e disse, e aí? Ele falou para a gente partir o pão. E agora? Como é que vai ser? Né? Não devia ter um ritual, né? Não devia ter nada de... E como que nós vamos saber se vingou ou não, né? Eu imagino essas dúvidas, tudo. E Maria, ela que já tinha sentido a presença de Jesus dentro dela de uma maneira, deve ter sido a primeira a comungar. Essa foi a nossa reflexão, né? Eu imagino que naquela refeição estava junto aquela que sempre o seguiu, a mãe que deu à luz o Cristo, meu Senhor. Comeu do pão que o filho serviu.